Microsoft anunciou com grande surpresa o regresso de Flight Simulator, a experiência mais autêntica e próxima do que é pilotar aviões de todo o género, dos grandes Airbus às avionetas. O certo é que faz 13 anos que a comunidade não via um novo título, uma série passar completamente ao lado de toda uma geração gaming. A série sempre se destacou pelas mecânicas profundas de como pilotar um avião, dos espaços necessários para colocar o aparelho nos céus, desde as manobras de levantar voo à aterragem. E a comunidade impressionante de entusiastas que foram adicionando conteúdos, seja a caracterização das companhias aéreas, à produção das infraestruturas de apoio, como as torres de controle, por exemplo. Apesar de mais de uma década ausente, Flight Simulator não podia chegar numa época tão boa. Com as novas placas 4K e com a internet bem mais rápida, os conteúdos gerados pela comunidade podem literalmente voar entre os fãs. Até porque a Microsoft já garantiu o suporte aos mods, considerando mesmo a versão PC como uma prioridade relativamente à Xbox One. E tal como aconteceu com versões anteriores, os estúdios independentes à Microsoft podem produzir conteúdos e expansões comerciais para enriquecer este mundo de simulação. Este foi, aliás, o segredo para o jogo se ter mantido ao longo destes 13 anos, com milhares de projetos, amadores e profissionais para Flight Simulator X. O novo título irá manter a atenção ao detalhe, com o maior realismo possível, e será suportado por diferentes periféricos ao gosto de cada jogador, desde joysticks, acessórios de pilotagem com pedais, mas claro, o teclado e rato e controlador são obviamente suportados. E para que os fãs não se sintam abandonados, a Microsoft já confirmou que tem preparado um plano de 10 anos de suporte ao jogo após o seu lançamento, com diversos conteúdos, sejam atualizações, novos aviões, módulos de jogo e diversos add-ons pelo estúdio francês Azul, que está encarregue desta empreitada. Foi mesmo adiantado que o estúdio está a trabalhar próximo da comunidade para ajudar nos futuros conteoudos. Em 2016, a Azul produziu uma demo tecnológica para o HoloLens baseada em Flight Simulator, recriando a simulação em 3D. O projeto mostrou Seattle baseado em imagens de satélite e agradou bastante Phil Spencer, o patrão da Xbox, que convidou o estúdio a desenvolver Flight Simulator baseado no protótipo produzido. E gosto só ou não de Flight Simulator, ninguém pode negar as paisagens belíssimas que já foram mostradas nas primeiras imagens, acompanhadas da promessa de uma versão final a correr a 4K em 60 FPS. O trailer mostrou cidades como Barcelona, Bruxelas, Copenhaga, Florença e Zurique, com muitos detalhes a roçarem o fotorrealismo. O estúdio estará mesmo a reproduzir com fidelidade cada cidade individualmente, considerando a sua topografia no terreno e locais e estruturas icónicas, identificáveis. E tudo isto graças ao acesso a quase 2 petabytes de dados, contendo todas as cidades do planeta, quase 2 milhões, e todos os aeroportos do mundo, cerca de 45 mil. Seguindo-se ainda todas as estradas e montanhas da Terra, dados suportados pelo Bing Maps da Microsoft, prontos a serem renderizados para o jogo. O estúdio garante que será possível utilizar regras do visual, baseado na orientação pelos elementos reais do cenário, das cerca de 400 cidades escolhidas da base de dados que serão representadas no jogo. E para garantir que cada casinha tenha o telhado da mesma cor da realidade, ou que todas as árvores do mundo, por exemplo, o estúdio está também a utilizar o computador em cloud da Microsoft, o Azure. Claro que quando se fala em gráficos gerados através de computação em cloud, a velocidade da internet vai ser um fator decisivo para quem quer experienciar o jogo na sua maior prestação. O jogo tem uma ferramenta que mantém a leitura de consistência e largura de banda, oferecendo assim a melhor experiência mediante as condições. No entanto, o jogo também vai correr em offline, obviamente com mais limitações gráficas, mas ainda assim suficientemente detalhadas. O sistema de pré-cache garante o carregamento de algumas regiões para que desfrute como se estivesse online. Não faltarão as diferentes condições meteorológicas, assim como a iluminação, respeitando o ciclo de 24 horas do dia. E até já foram divulgadas algumas das empresas aerotransportadas como a Airbus, a Boeing, a Dyer, a Cubcrafters, a Diamond Aircraft Industries, a Icon Aircraft, Robin Aircraft e a Textron Aviation, que confere ainda mais realismo à experiência. E obviamente que as parcerias garantem também o acesso aos aviões para reproduzir os cockpits mais realísticos e, claro, os instrumentos analógicos funcionais. Há mesmo empresas que disponibilizaram maquetes digitais em CAD para os designers trabalharem. O desafio do estúdio passa mesmo por simular a iluminação dentro do cockpit, mas também os ecrãs táteis dos instrumentos representados, que são também interativos. E para tal, haverá ajuda de cursores e uma interface contextual com dicas a acompanhar, assim como um sistema de checklist interativa para ajudar os pilotos virtuais menos experientes nas etapas necessárias para colocar o aparelho no céu. Os instrumentos podem ser manuais ou automáticos, altamente personalizáveis de acordo com a experiência dos jogadores. Além da iluminação, os aviões serão afetados pelo vento, mas os jogadores irão também sentir o peso das suas decisões e manobras. Flight Simulator ainda não tem uma data de lançamento confirmada, mas será lançado este ano para o PC e Xbox One e provavelmente para a Series X.